Comunidade Aldeia Lihina, posto administrativo Iliomar, se dá acesso à linha eletricidade. Mas que Timor-Leste o kung ang besik tinan ruan ulu ona, mai be comunidade ia aldeia Lihina, suku Iliomar II, posto administrativo Iliomar município Lauteng, sem moris ia na kukun laran. Comunidade ia posto Iliomar hateteng, to agora sira sidak sente o kung ang, tamba husi tempo invasão Indonésia to agora sira sidak acessa ba eletricidade. Laos la acesso ba energia eletricidade de aldeia Lihina mos la acesso rede telecomunicação, nun é difícil tebes atu acessa informação, kono ba servis visto o governo Nyang, no informação sira seluk e railara no mostra ileur. Aldeia refere mostra acesso babemos ou de bele consumo lor lorong, no ne comunidade obrigado tem que lau ain quase quilômetro ida roubalo, ato bele curu bemos no la acessa ba estrada nebedia. Administrador posto administrativo Iliomar Jacob dos Reis Ateteng, antes ne administrador sira seluk halo ona proposta ba parte relevante sira, mas besida o que tem resposta. No ne ia ne mandato ne se continua exige ba governo ato resolve problema hira que a comunidade enfrenta durante Tinambara Kona. Total comunidade mas será o fixo, mas vai ser Iliomar II, se a aldeia Lihina toma que será o que a suco cá em Liu, nina aldeia ira bolu larimine será o que até Tirlolomos, a Laos aldeia, mas vai comunidade bairro Botira e a Nauteto e Neba, tesig ba Liu baliza o larimi sirne, será o que tan, ou será o que acesso a eletricidade. A minuda autoridade local, a mi esforço na fatin, aquilar na fatin, puso na fatin, ba governo para beletar o atenção, mas a mi enia estrada, eletricidade, be ba a mi be área rural será. Além de ne comunidade sira seluk e aldeia larimi, Nauteto, Kain Tau, Botau e a posto administrativo Iliomar mos se dá o acesso à linha eletricidade. Posto administrativo Iliomar e a suku Neng Hanesang, Iliomar I, Iliomar II, Ailebere, Kain Leu, Tirilolo, Nofuat, o total população Rihun Sanulo Resin Ida, composto do Sifeto Rihun Lima Resin, Mane Rihun Lima Resin, Hone Uma Kain Rihun Dua Resin. Equipa Cobertura, Ziemen.